Salve, louco do Faltando esse Paulo na área. Aqui tem uma lombadinha de 50, hein, mano. Tem que passar por aqui, ó, Madalena, antes do viaduto do túnel novo que abriram. Tem uma lombada de 50 km. Cortada de giro. Vai, yeah. É bom demais, mano. O bueiro ali, aquele bueiro ali tá ali daquele jeito faz tempo, mano. Ninguém nunca ajeitou. É aquela estampa de bueiro de ferro, velho. Funda, mano. É um buraco fundo. O cara cai ali dentro. Ou o cara cai ou foi um prejuízo na janta, hein? Samba, Habibs. Eu troquei o filtro hoje, mano. Minha moto tava com o filtro original, eu coloquei outro filtro. E ela tá sem a mangueirinha, como eu fiz um vídeo aí, fiz um vídeo aí como deixar essa moto com barulho esportivo. Tá sem a mangueirinha, mano, do filtro. Eu não gosto de tirar o filtro não, porque prejudica o motor. Eu troquei o filtro hoje. A moto tá com um ronco muito mais potente do que tava antes, mano. Tá roncando muito. Não sei se vocês estão ouvindo aí. Tá roncando pra valer, velho. Uma vez só, saca só. Parece até um escape, mano. E é um ronquinho cabuloso, né? Olha só, velho, é cabuloso. Não tô pensando nem em comprar roupa aí, vê só. Sabe como agora o cara fez? Ele não abre não, mano. Um cara desse aí. Oxi. Tem uma lombada também aqui, ó. 60. Olha só, velho. Tá roncando muito, mano. Tá roncando pra valer mesmo. Isso aí, velho. Tá roncando pra valer. Acho que é umas 10h30, mano. Eu tô aqui indo pra casa. Susto, velho. Que susto. Eu pensei que o cara tava passando correndo, mano. Que susto, velho. Agora eu tive. Meu Deus do céu. Sofreu um acidente assim, mano. O cara atravessou correndo sem olhar pra um lado e pro outro. Sofreu um acidente aqui. Eu já levei uma batida assim, mano. Quando eu era pirraia, tinha muita noção das coisas. Saí correndo entre dois ônibus, tava parado. Veio um motoqueiro na contramão. Na contramão o motoqueiro tava e bateu em mim, velho. Participado, o motoqueiro parou longe. Eu levantei e saí andando. Fui embora pra casa. Esse sinal aqui é chato, viu? Que tipo, abre pra galera que tá aqui nessa faixa aqui entrar pra lá. E a galera que tá na faixa de lá entrar pra lá. Depois abre pra seguir em frente. Depois abre pra galera cruzar de todo jeito aí. Abre 3 vezes sinal. A moto tá roncando, mano. Vai valer mesmo, tô dizendo. O freio traseiro tem que dar uma ajeitada, velho. Não sei com que ele tá não. Ele tá. Se eu tivesse freando, segurando ele. Freando e soltando, quer dizer. A moto limitou no instante ali, mano.
Por isso que eu buzinei logo. Isso aí, galera, que tá gostando do canal, deixa aquele like pra fortalecer, compartilha com os amigos. Tamo junto, Anderson Paulo, Recife, Pernambuco. Fui!